Como assim ele não quis? Ele disse que não queria isso no escritório dele. Ai, eu sinto muito, Ana. Ai. Não, eu sinto mais, poxa. Não. Não, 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 Ana, não vai ficar para baixo. Não vai ficar para baixo, porque meu coração, Beatriz, aguenta muito mais e eu vou convencê-lo. Você vai ver, vai ver. Ele não quis o presente? Não importa. Olha que bonito o centro de mesa para as reuniões. Olha, Ah, que pois é. charmoso, né? E você sabe se ele vai comer em casa? Não, eu acho que não, Ana. É que eu preciso tanto falar com ele de uma coisa muito importante. Deixa eu avisar que você está aqui, Ana. Só um Ai, eu tô minutinho. até com medo, amiga. Obrigada. Olá, Beatriz. Ah. Olá, senhora. Por que você não entende que o Fernando não quer falar com você? Vai embora! Porque o Fernando não é o único com quem eu tenho que falar, tá, minha querida? Uma coisa é você querer fazer o mal a mim. Mas há muito tempo eu te avisei para não se meter com os meus meninos. Eu não sei do que você está falando. Do vídeo que você mandou pro Sebastião, sua tarântula. Não levante a voz! Ah, como se eu tivesse mandado um vídeo violento para aquele pirralho. No vídeo só tinha a queridinha da babá dele dançando no tubo. E não vem me dizer que eu tenho culpa, que tenha decidido ser go-go girl. Não me refiro a isso. Falei da intenção de machucar, da maldade, de todo esse mal que você carrega. O bailarino se desiludiu com você. Não, não. Não me diga que deixou de te amar. Ah, qual é, aranha peluda? Pra eles deixarem de me amar, você vai ter que rebolar muito, minha querida, entendeu? Então tá reclamando de quê, babazinha? Você é burra, por favor. Mulher. Você é retardada. Do que serviu a faculdade tanto estudo, hein? Ah, eu já sei. Eu já sei por que você veio. Porque quer descarregar a sua frustração comigo. Descarregar a minha frustração? Claro, porque o Fernando te mandou pro diabo pelo tubo no qual você dançava. E aí você veio descontar a sua histeria comigo. É isso aí. Olha só como eu tô. Eu tô com uma vontade de descontar, minha filha. Mas a gente tá no escritório dele. Então, não me provoque. Tá, Ana, por favor, não guarde essa vontade, não. Porque você não sabe o medo que me dá. É, porque eu... Vamos ver se você... Chega! Já chega! Vem. Se quiserem brigar, vão pra rua, lá pra fora. Nesta empresa, não toleramos esses vexames. Não, não, não. Eu não comecei, Fernando. Não foi a Ana. Não interessa quem tenha começado. Não interessa. E o que a senhora está fazendo aqui? Eu vim pra falar com o senhor. Foi? Peraí. Como perdão. É que é? Eu já disse que só vem aqui se tiver a ver com os meus filhos. Tem a ver você com os entendeu? Meninos, tem a ver com seus filhos, sim. Só aqui, quer saber? Eu quero falar com o senhor sozinho. Então mete o pé, tarântula. Isabela, Beatriz, por favor. Anda, sai daqui. Obrigado. Com muito prazer, Fernando. Você não sabe o prazer que me deu. Sai logo, porque tá, você tá, não tá sabe bom. Como é que a banda toca, minha filha. Tô de olho em você, hein? Pode falar. Já viu? Olha só que coisa linda. Tem cereja, tem morango. Vá direto ao ponto. Eu o que aconteceu com os meus filhos? Vou dizer de uma vez. Fala logo. Sebastião já sabe a verdade. Ah, é? É. Contou pra ele? Digamos que sim. E como ele reagiu? Bem, ele aceitou muito bem. O que dói é saber que estamos separados e que não vamos mais nos casar. Bom, pois é, isso é inevitável. É, pois é, não me diga, que coisa, Olha né? aqui, não use esse tom irônico comigo, por favor, perdão, ouviu? Perdão, não brinco mais, tá bom, perdão. Olha aqui, você sabe que eu gosto de ir direto ao ponto. Vai direto indo, ao ponto, eu tô então. Indo, eu vou direto isso. ao ponto. Olha só, a Luz e os clones não sabem de nada. Sim. Mas vão notar que o senhor e eu, que a gente não se entende mais, que não vamos mais nos casar, que não tem na dica de nada. É óbvio. Então precisamos entrar num acordo pra saber o que vamos dizer. A verdade. Como assim a verdade? Claro, isso. A verdade? Sempre. Você vai dizer pra Luz que eu escondi que dançava na Chicago e por isso você se chateou comigo, por isso cancelou o casamento. É sério que vai dizer isso? É o que vai dizer? Bom, nós podemos dizer que a senhora mentiu. Ah, tá aqui. O que eu menti. E qual foi a mentira? O que vamos dizer? Então, vamos dizer que eu me arrependi. Ah, então fica aí melhor vamos ter assim, um problema, é? Porque eles não vão entender e a coisa vai mudar. Vão se Pera chatear aí. Com o senhor e eu não quero que se confundam nem que fiquem chateados então, com o senhor. Então, que raio nós vamos dizer pra eles, não, caramba? Grita! Eu grito quanto eu quiser! A senhora merece que eu grite. E não tem nenhum direito de me pedir pra não gritar. Eu grito, entendeu? Tá bom, então, grita. Tá bom? Grita, grita. Fica à vontade, grita. Grita. E aí? Eu ainda tô pensando. Ah, então pensa logo e me avisa.